your strength and show me your weakness. We're in this together now. We're in this together now. Give me your love and tell me your secrets. Cause we're in this together now. Yeah, we're in this together now. I'll keep you safe, I'll give you my everything. Even if we're falling down, even if we're falling down, all of me is yours, every part of me. Cause we're in this together now, you and me together now. What's the point of bem, começando mais um vídeo pra vocês. Vocês viram aí que eu já comecei arrumando a cama, já fiz um cafezinho e coloquei a mesa pra elas. Eu levantei bem mais cedo, eu levantei às 7 da manhã, agora são 20 para as 9. Elas dormiram bastante hoje, então eu só fiz a mesinha pra elas mesmo, porque eu tomei mais cedo, né? E aí arrumei a minha cama, já guardei as minhas roupas. Agora eu vou guardar as roupas delas ali, ó. E vou gravar pra vocês um pouquinho da rotina de hoje, espero muito que vocês gostem de acompanhar. Se você já gosta de vídeos assim de vlog, rotina de dona de casa, já deixa o seu joinha pra me ajudar, tá bom? E se você não é inscrita, te convido a vir se inscrever e fazer parte do nosso cantinho daqui, tá bom? E, gente, tem uma coisa pra falar com vocês, tô um pouco chateada. Ontem eu fui lavar roupa e eu até postei, hoje é quinta-feira, tá? Olha os pássaros, gente, que lindo dia hoje, tá lindo, né? Hoje é quinta-feira, ontem eu fui lavar uma roupa, eu até postei no Instagram a primeira remessa de roupa que eu tinha lavado, eu lavei as brancas e aí ficou pra me bater as coloridas. E aí quando eu coloquei as coloridas, que eu ia colocar as coloridas pra bater, gente, eu tava batendo um edredom. E aí eu vi que a minha máquina não tava funcionando o agitador. Fiquei preocupada, dei mais uma olhada e aí liguei pra um técnico, um amigo nosso aqui, que arruma máquinas, aí ele veio aqui em casa e realmente minha máquina estragou. Estragou o agitador e o... Ai, eu esqueci o nome do treco que fica embaixo do agitador, gente. Enfim, ele vai ter que desmontar toda a minha máquina pra colocar uma nova peça. Não vai ficar tão barato, mas, gente, eu não posso ficar sem máquina de lavar, né? E eu tô com o meu cesto cheio de roupa pra lavar. Deixa eu mostrar vocês, ó. Lá na área, a mesinha tá aqui, gente. Elas estão acordando agora, ó. Maria acordou. Radassa também acordou, mas tá com preguiça. Oi, amor. Mamãe já vai te pegar, minha flor, tá? Vou pegar elas pra tomarem um café. Mas deixa eu mostrar. O marido deixou o armário aberto, gente. Novidade, né? Bom, ó, essa peça aqui estragou, tá vendo? Que é o agitador. E embaixo dela tem uma coisa, uma peça, sabe? Eu esqueci o nome da peça. E aí estragou, gente. Aí vai ter que trocar. Ai, e eu não posso ficar sem minha máquina, né? Tô sentindo a minha área vazia, que falta que faz, gente. Meu Deus do céu. Aí eu tenho alguns panos aqui pra lavar, pano de prato que tá de molho. E o cesto tá cheio de roupa colorida.
Aí, porque eu vou fazer as roupas, eu vou ver se eu coloco batelã na minha mãe até minha máquina ficar pronta. Porque o rapaz disse pra mim assim, que leva de 3 a 5 dias pra ficar pronta, se ele conseguir tirar a peça lá bem rápido, porque tem peça que agarra pra tirar, sabe? Já pensou eu ficar mais de 5 dias sem a máquina? Gente, eu uso a máquina todos os dias, vocês sabem, né? Então, nossa, eu fiquei muito chateada ontem, mas são coisas que acontecem, né? E logo vai arrumar e logo ela tá aqui em casa, se Deus quiser. Porque, gente, ela é minha amiga mesmo, minha companheira. Ai de mim se não fosse essa máquina. Então, eu tenho uma pilha de roupa pra guardar. Vou dar uma geral aqui na casa agora de manhã, sabe? Eu tenho, ó, muita louça pra guardar. Eu lavei essa louça ontem à noite pra amanhecer com a pia limpa. Aqui é só algumas loucinhas do café que eu sujei, mas eu vou guardar todas essas e já adianta muito, né? Também aproveitei pra tirar uma carne agora, porque, gente, eu sempre esqueço de tirar a carne de um dia pro outro. A minha sorte que me salva é que eu tenho essa tábua de descongelar a carne, né? Inclusive, tem cupom de desconto dela pra vocês, tá bom, gente? O link dela sempre fica na descrição e tem o cupom pra vocês. E aí, eu coloquei descongelar, logo descongela. Eu tirei agora, ó, tá bem congeladinho, tá vendo? Ó, esse lado aqui já começou a descongelar na tábua. Ela descongela super rápido, gente. E é descongelamento natural, porque eu não gosto de descongelar a carne em água quente e nem no micro-ondas, porque meio que dá uma pré-cozida na carne, eu acho que tira o sabor, né? Então, essa tábua ajuda muito. Então, agora, eu vou pegar aquelas princesinhas pra tomar o nosso café da manhã. Depois, vou arrumar a casa, fazer um almoço bem fresquinho pro dia de hoje. Né, meu amor? Bom dia, princesa! Você dormiu bem? Dormiu? Vamos ver a outra princesa aqui? Bom dia, meu doce! Vamos ver se a Dada acordou? Ó, tem alguém mexendo. Tem alguém mexendo aqui. O que é isso aqui? O que é isso aqui? Deixa eu ver o que eu acho que é isso aqui. Deixa eu ver. Ai, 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 o que que é? O que é isso daqui? O que é? Bom dia, minha gatinha. Vocês dormiram a beça hoje, hein? Não foi? Dá bom dia aqui. Hã? É alguém que colocou fogo. Gente do céu. Uma manhã tão linda dessa e alguém... Olha esse céu. Colocaram fogo. Isso. É. Pois é. É só começar o calor que esse povo começa a tacar fogo em tudo quanto é canto de mato, né? Aí tá um cheiro muito forte. Eu abri a casa pra não ficar dentro de casa, né? A gente foi, né? Vamos lá tomar café da manhã? Vamos? Maria tá com fome? Você tá com fome? Vamos lá, mocinha? Nossa, que preguiça! Então, bora. Vamos lá tomar café. E aí depois eu vou começar a ajeitar a casa. I once felt I'm done with the defense. Throw back and climbed over your fence. Had to show you that I was a mess. So you were shrugging your shoulders. Some closed off, that's what I told you. Soon enough, everything started to change. 'Cause there's no going back, no going back. There's no going back to your old life. Now living in the past, we're over that. I'm feeling it tonight, riding on the dizzying heights. Stop us, sunsets, remember the colors. They were wrong, it was way more than a dream. We climbed up, yeah, over the hillside. So right, we stood there all wide-eyed. You and I, floating on air in my mind. 'Cause there's no going back, no going back. There's no going back to your old life. Living in the past, we're over that. I'm feeling
feeling it tonight, riding on the dizzying heights. Feeling it tonight, riding on the dizzying high. Walking down the street on clouds instead of the concrete, I'm dancing through. Everything's about to come my way. Nothing can ruin my day, no matter what anyone does or say. I smile at fools. No, I don't care, 'cause I am on my way up, and I won't stop, I won't slow down. Steady on my feet, I'm gonna rise up. No, I won't stop, it is my time. I know what it's like to be broke. I know what it's like when nothing goes your way. So I'm gonna let myself enjoy the fruit from this lucky day. Yeah, I am on my way up. I won't slow down. Yeah, I am on my way up. I won't slow down. I'm strolling down the street with all of my favorite songs on repeat. I'm dancing through. Everything's about to come my way, and I don't care if you spill coffee on me or if the sky is gray or blue. No, I don't care, 'cause I am on my way up, and I won't stop, I won't slow down. Steady on my feet, I'm gonna rise up. No, I won't stop, it is my time. I know what it's like to be broke, yeah. I know what it's like when nothing goes your way. So I'm gonna let myself enjoy the fruit from this lucky day. Yeah, I am on my way up. I won't slow down. Yeah, I am on my way up. I won't slow down. So I'm just gonna let myself enjoy the fruit from this lucky day. Yeah, I am on my way up. I won't slow down, 'cause I am on my way up. I won't slow down. Yeah, I am on my way. Bom, gente, dei uma limpezinha do banheiro, passei um pano só pra manter mesmo tudo limpo e ali dentro do box também.
limpei a privada e limpei aqui a cuba, né? Se eu faço todo dia, só aquela limpeza básica para manter a casa arrumadinha, né? Agora que o banheiro tá pronto, a cozinha também tá toda limpinha. Eu vou guardar as roupas que eu falei com vocês, ó. Tô ali com uma pilha de roupa pra guardar das meninas. Vou guardar aquelas roupas, já arrumei o quartinho delas. Só elas que colocaram aquele mantinho. Então, olha, Maria rabiscou em todo o mantinho. Radassa brinca com esse mantinho aqui de enrolar as bonecas dela e finge que é bebê. Maria rabiscou tudo. Radassa ficou chateada. E daí eu vou lavar ele pra sair essas manchinhas. Elas estavam aqui brincando. Aí eu vou aspirar o chão agora, gente. Só pra aspirar mesmo, não vou passar pano nem nada. O chão tá limpinho, só aspirar pra tirar migalhinha de coisa que elas comem, né? E o pó mesmo do chão, tá? I used to stay up all night, trying to find my place. Chasing neon lights and looking for some kind of trace. To lead me out of darkness, give me a little faith. Something to make me stronger, someone who could light the way. Then you came to me and you gave me reason. I almost can't believe it. Every time we touch, I feel at home. There's no way I'd ever let you go. When you put your hands in mine, I know I'm gonna be alright. Bom, gente, por aqui a sala já tá pronta, ó. Eu tirei pó aqui do móvel, né? Eu gosto sempre de passar um paninho úmido com aquele cheirinho, sabe? Da UAU. Aí já aspirei todo o chão, tá limpinho. Já aspirei o tapete, daí coloquei ele aqui. Esses dias eu lavei ele, gente. Que tapete maravilhoso. Eu lavei ele por volta de 1h30. Quando era 3 horas, ele já tava seco. Maravilhoso de lavar, super leve, sabe? Não tem peso. Nossa, eu amei. Eu tô apaixonada por esse tapete. Ele é muito, muito bom. Ele é fácil de aspirar, ele é fácil de limpar. Nossa, eu tô amando a praticidade dele, fora que eu amo o design dele. Eu acho ele muito bonito, ó, de verdade. Aí bati as capas também, as mantas, né, ó. Dei uma batidinha boa, ajeitei as almofadas. Casa bem aberta porque tá muito quente. Tirei pó também da escrivaninha nossa aqui. A gente tá com um projeto de mudar esse nosso home office, porque eu e o amor trabalhamos aqui, né? E essa mesinha foi improvisada. A gente tinha uma escrivaninha, só que ela tava muito alta pra gente e ela não cabia CPU, enfim. Aí a gente colocou essa mesinha aqui improvisada, mas a gente tá louco pra fazer o nosso móvel de L aqui, sabe? Pra colocar o computador e ficar mais confortável de trabalhar, porque meio que fica uma bagunça. Tem as coisas do amor de jogo, né? De manete e tudo mais. E as coisas, mas fica bem apertado. Às vezes eu quero colocar uma agenda pra fazer alguma coisa, tem que ser no colo, é bem apertada. E a CPU fica aqui em cima, o que eu não gosto, né? Mas enfim, gente, ó, a sala já tá prontinha. Ó, que beleza. Aí agora eu vou continuar aspirando toda a casa. Nem vou mostrar pra vocês, senão fica enjoativo. Mas tá tudo arrumadinho, viu? Ó, vou aspirar tudo. O banheiro ficou muito limpinho. Gente, o banheiro tá num cheiro. E essas cerâmicas aqui de casa são tão fáceis de limpar. Um paninho que você passa, olha o brilho que fica. Nossa, eu sou apaixonada. Eu escolhi cada uma com muito carinho quando a gente fez essa casa. Pensando assim mesmo, na praticidade do dia a dia. Você tá fazendo biscoitos? Radassa tá brincando de massinha e Maria desceu na minha mãe um pouquinho. Então agora eu vou acabar de aspirar o chão, gente, e vou passar um paninho na cozinha, só na cozinha, tá? Na casa eu não vou passar, vou passar só na cozinha. Mas primeiro eu vou aspirar todo o chão aqui da casa pra ficar tudo limpinho, viu? Ah, e vocês estão me perguntando muito lá no Instagram dos meus crochês. Eu tenho muito crochê, gente, porque a minha avó, ela fez muito crochê e ela sempre me presenteia. Esse aqui mesmo é um presente dela. Olha que caminho de mesa mais lindo. Eu sou apaixonada com os meus crochêzinhos, gente. Muito mesmo, ó. Fora que toda vez que eu vejo, eu lembro do trabalho da minha avó. Então, maravilhoso, né? A porta continua ali porque o bendito do marceneiro só tá me enrolando, gente. Só me enrolando. Eu conversei com ele na primeira semana de dezembro, quase. E até hoje ele não veio colocar as portas. Meu, e olha que, tipo, a gente já deu metade do pagamento pra fazer o serviço. E até hoje. Até hoje. Compare.
Not even if I tried, 'cause every day I'm with you, I'm flying over the clouds. Oh yeah, yeah, I'm flying over the clouds. Pronto, gente, casinha toda organizada, ó, o chão ficou limpinho, a cozinha aqui já tá pronta, logo eu venho fazer o almoço, meu quarto também tá pronto, aspirei todo o chão, tá limpinho, ó. Também arrumei aqui o quartinho das meninas, elas tinham espalhado alguns lápis de cor, aí elas estão lá embaixo, eu catei, aspirei o quarto, ó, tá todo limpinho, ó o chão como é que tá limpinho, gente. Aspirador é vida, o chão tá mantendo muito mais limpo com o aspirador, ó. Aí tá tudo arrumadinho, banheiro como vocês viram. E a área de serviço, né? A pena é que tá um sol maravilhoso e eu não vou poder lavar a roupa. Olha esse céu, gente. Olha esse dia. Eu tô cheia de roupa, eu tô com um monte de tapete pra lavar. O meu cesto tá lotado. Tô com um balde de pano de prato pra lavar. E, gente, não tem máquina. E minha mãe hoje tá lavando muita roupa. Ela tirou as roupas de cama dela pra lavar. E a minha avó também, a minha mãe lava as roupas pra minha avó. Minha avó mandou as roupas pra ela. Então, hoje não tem como eu lavar lá embaixo. Ela tá usando a máquina direto assim, né? Então talvez eu lave amanhã na máquina da minha mãe se a minha não ficar pronta. Como faz falta, né? Agora eu vou fazer capa de vídeo pra vocês, deixar o vídeo arrumadinho pra postar no YouTube. E depois eu vou fazer um almoço bem fresquinho, caseiro, gostoso pra gente aí. Hear my father's voice, he would tell me to move on. He would say I'll be just fine. Yeah, he would tell me we have time, time to laugh and time to heal. Our favorite song is on repeat, drinking wine until the dawn. Eu vou começar a fazer o almoço e hoje eu vou fazer um bolinho de carne na air fry. Eu já ensinei essa receitinha no canal, mas eu vou mostrar pra vocês o passo a passo aqui de novo, porque tem sempre gente nova chegando, né? E é um bolinho de carne muito gostoso, gente. Então, olha só, a gente vai usar 1/2 kg de carne moída. Eu tô usando patinho moído aqui, tá bom? Aí a gente vai usar cebola picadinha, uma cebola pequena ou meia cebola grande, tá bom? Picadinha aqui, ó. Eu não vou colocar tudo, porque eu vou deixar um pouquinho pra fazer uma farofa, tá? Daí também vamos usar cebolinha de cheiro. Aí isso aqui é a gosto, né? Você coloca se você gostar. Também não vou colocar tudo, porque... Não, vou colocar tudo, depois eu pego mais lá na horta. Porque essa cebolinha eu pego lá da minha horta, ó. Eu coloquei cebolinha de cheiro. Também vou colocar alho, gente. Aqui tem alho amassadinho com sal. Só alho com sal. Aí eu faço essa pastinha aqui, ó. E é minha base de todo o tempero da comida, tá? Então vou colocar aqui uma colher bem caprichada de alho. Também vou colocar um ovo inteiro, gema, claro, tudo, tá? Daí já vou misturar esses primeiros ingredientes aqui, ó. Esse bolinho fica muito gostoso, gente. É delicioso mesmo. É um jeito aí de mudar, né? O jeito de fazer a carne moída. Fica bem gostoso. Eu também já fiz com frango, viu, gente? Eu peguei o frango, bati ele no liquidificador até ele ficar moidinho assim. E fiz os bolinhos de frango. Também fica bem gostoso. Agora eu vou usar farinha. Eu tô usando farinha de trigo integral. Por conta da reeducação alimentar, eu prefiro a integral porque ela tem mais fibra, né? Também poderia ser farinha de aveia, eu porque tô sem aqui, tá? Mas também poderia ser, ou farinha de trigo comum também, gente. Aí vai ser o critério qual que você vai querer usar, tá? A gente vai usar aqui 3 colheres de sopa bem cheia de farinha, tá bom? Agora vamos misturar isso aqui até ficar uma massinha, ó. Agora eu vou colocar só um pouquinho de sal, porque a pasta de alho já tem um pouquinho de sal, né? Ó, e assim que fica, gente. Ela fica bem... fica firme, mas não fica seca, tá vendo? Eu não ponho tanta farinha a ponto dela ficar uma massa muito seca. Agora é só fazer as bolinhas, colocar na air fry
Eu deixo de 20 a 25 minutos a 200 graus, tá? Pra modelar as bolinhas é só passar um pouquinho de óleo na mão pra você modelar e colocar na airfryer. Fica muito saboroso. Bom, já fiz as minhas bolinhas, ó, eu não faço ela nem muito grandona, nem muito pequenininha, tá vendo, gente? Fica perfeito assim. E ainda sobrou massinha aqui, aí eu vou guardar essa massa pra fazer à noite no jantar. Porque como vai almoçar só eu e as crianças, isso aqui dá pra gente tranquilamente. Então eu vou guardar essa daqui, porque aí de noite eu faço fresquinha pra ela ficar crocante na airfryer, né? Então vou guardar o restante da massa pra fazer no jantar. Então é isso, agora eu vou pôr ali pra fazer na airfryer e vou continuar fazendo o almoço. Vou fogar arroz, feijão, fazer um legume, uma farofinha, vamos continuar aqui o nosso almoço. I met him on a sunny day in late July and everything turned upside down. I almost lost track of time as weeks went by, I couldn't get him off my mind. I told him I want that great love, like standing in the middle of a bonfire. Don't know how you got there, but you hold tight, knowing that you can't get burned. Just tell me how we lost track of everything but each other, I honestly don't know. And tell me how we messed up, drifting away from each other, didn't wanna let you go. Carry on your own. Ever since I got a good look in his eyes, I just knew that he was special. He said he wanted to take it slow, but I couldn't help that I wanted to take it to the next level. Cause I wanted that great love, like standing in the middle of a bonfire. Don't know how you got there, but you hold tight, knowing that you can't get burned. Just tell me how he lost track. Everything but each other, I honestly don't know. And tell me how we messed up, drifting away from each other, didn't wanna let you go. Cause we wanted different things, and I have to deal with it, but it's not easy. So tell me how to let go, cause you really seem to know how to carry. Everything turned upside down. I almost lost track of time as weeks went by. I couldn't get him off my mind. I couldn't get him off my mind. Gente, o almoço já tá quase pronto. Agora, pra finalizar, eu vou fazer uma farofa. Essa farofa eu já fiz muitas vezes aqui no canal, que
que é farofa de banana, tá? Então eu não vou nem mostrar o passo a passo, porque vocês já devem estar enjoada de ver eu fazendo essa farofa, mas é porque eu amo e as meninas também, e acompanha muito bem o bolinho de carne. Então eu vou fazer aqui uma farofinha de banana bem gostosa. Dreamy, breezy, we go. Gente, o almoço ficou pronto, um almoço simples assim do dia a dia, mais fresquinho e bem gostoso, né? Eu amo comidinha caseira, gente. Então assim que ficam os bolinhos que eu fiz na airfry, ó, fica bem gostoso, gente, não fica seco, sabe? Fica delicioso, forma uma casquinha crocante e por dentro fica úmido. Nossa, fica muito bom. Aí aqui tá o feijão, ó, feijãozinho, ó que delícia, bem cremosinho. Nossa, que delícia, gente, minha boca tá salivando. Aí aqui a farofinha de banana. Vocês viram como é simples, né? Essa farofa fica um espetáculo, tá? Pode também colocar uva passa, se quiser. Fica muito bom. Vocês viram como é simples de fazer e muito gostosa, gente. Aí aqui tem um arrozinho bem gostoso. Eu disse pra vocês que eu tô usando prato rico, lembra que eu mostrei nas compras? E olha só, gente, como que ele fica maravilhoso. Ele fica bem soltinho, ó. Tá vendo? E muito fácil de fazer. Eu tô amando ele. Ele rende bastante também. E aqui tem a nossa abobrinha com cebolinha de cheiro, ó, lá da horta. Então é isso, gente. Agora, bora almoçar esse almoço gostoso, né? Vou colocar a mesa ali pra minhas pequenas comer. Bom, já almoçamos. Tava uma delícia essa comida, gente. Agora, pós-almoço, né, vou arrumar essa cozinha aqui, ó. Não tem muita louça, porque eu fui cozinhando e lavando, então, ó, tem louça nenhuma, é só os pratos mesmo que a gente comeu. E vou tirar, né, as colheres das panelas e tudo mais. Então é isso, deixa eu colocar essa cozinha em ordem aqui e continuar o nosso dia de hoje. Bom, gente, cá estava eu editando o vídeo e aí eu percebi que eu não finalizei ele pra vocês, né? Gravei mais a minha manhã, foi uma manhã de dona de casa, bem rotina, né, essa rotina do dia a dia. Porque no período da tarde, gente, eu fiquei aqui no computador trabalhando o tempo todo, editando vídeo, respondendo e-mail, comentário. Então, acabou que eu não tinha mais nada pra gravar, né? Mas aí, por isso que eu esqueci de finalizar. Então, eu que vim aqui finalizar o vídeo pra vocês. Espero muito que vocês tenham gostado. Deixem um joinha pra ajudar no canal, tá bom? Compartilha com alguma amiga sua que você acha que vai se identificar com o conteúdo do canal, tá bom? E se inscreve se você não for inscrito, tá? Um grande beijo no coração de vocês. Fiquem com Deus, até o nosso próximo vídeo. E eu espero que vocês tenham gostado de passar essa manhã de dona de casa aí comigo, tá? Então é isso, gente. Tchau!